Olá, família Canção Nova. É o programa Vim Visitar, que é um lugar muito especial, na Santa Casa de Misericórdia. Levaremos para você, aguarde aí, muita coisa legal, direto desse lugar. Olá também, Rosane, você que nos acompanha nesse programa Vim Visitar-te. Quem nos conduzirá nessa visita é a doutora Diana Silva, diretora da Santa Casa de Misericórdia aqui de Fátima. Seja muito bem-vindo. Obrigada. Obrigada. Então, conhecer o espaço. Sim. Sim. Rosane, que bom estarmos juntos então hoje nesse Vim Visitar-te, né? Graças a Deus. Primeira vez juntos nesse. É mesmo. E que bom estar com você também. Como você já percebeu pelas imagens, nós estamos num lugar muito especial. Nós estamos na Casa de Misericórdia, em Fátima. Hoje viemos visitar não somente uma família, não conhecermos somente uma história, mas várias histórias, várias pessoas que com certeza enriquecerão muito a nossa vida, esse programa, e a alegria da Canção Nova, deixar ali os nossos estúdios e fazer com que hoje este lugar se torne o nosso estúdio, o lugar de contar vida, porque é assim que a Canção Nova vive. Padre, é realmente uma alegria saber, né, encontrar com essas pessoas e saber que a Canção Nova é companhia. Eu achei bonito quando o Senhor disse, não é apenas uma história. São várias histórias e já tivemos oportunidade de conversar com um, com o outro, rir também, Sim. se emocionar, escutar também uma a cantar, né? A nos emocionar mesmo. Então, são várias histórias que se encontram em um só lugar, não é? E, então, e ao mesmo tempo saber que a Canção Nova é a companhia. Exatamente. Né? Chega ao coração de cada um dessas pessoas, desses rostinhos, e aí você ouve, você se emociona, fala, meu Deus, não é? Aonde a Canção Nova está a chegar? Né? O que a Canção Nova está a levar? E o interessante também foi porque quando chegamos aqui, eles estavam a acompanhar a adoração na TV Canção Nova. Então, isso também realmente dá sentido à nossa missão da evangelização. E normalmente, eles acompanham sempre o terço das 18h30, que a Canção Nova transmite, e dizendo que muitos deles nos conhecem e hoje nós tivemos a oportunidade de conhecê-los. Né? Uhum. Então, um dia também, quem sabe, nós estaremos aí com você que hoje participa, assiste o programa Vim Visitar. Então nós queremos chamar também a animadora social aqui do encontro, Sandra Santos. Nós queremos trocar uma palavrinha com ela. Um abraço primeiro. Que bom estarmos aqui, viu? Obrigada por nos acolher. Então nós queremos trocar uma palavrinha, né, padre? Exatamente. Em primeiro lugar, Sandra, quanto tempo que você está aqui nessa Santa Casa? E partilhe um pouco conosco, como que é o seu dia a dia com os utentes, o seu trabalho? Eu estou aqui desde o início, desde o primeiro dia em que a instituição abriu. E o dia a dia aqui é sempre muito, muito desafiante, é sempre um desafio. Nós conseguirmos responder às necessidades de cada um, à história de vida de cada um, de que estava a falar agora. Aos problemas, às dificuldades que todos têm e conseguirmos fazer com que eles se sintam um bocadinho em casa deles. Isto não é a casa deles, mas acaba por ser a casa deles e a família deles, e o nosso papel aqui é fazermos esse elo de ligação entre eles, com as famílias, no seu dia-a-dia. Há quase 17 anos aqui, há, né? Há quase 17. Então, então, praticamente também, aqui é a sua família. Também. Nós também sentimos que eles são realmente a nossa família, são os nossos avozinhos e são as pessoas com quem nós partilhamos o nosso dia-a-dia. Passamos mais tempo com eles, às vezes, do que com a nossa própria família e criamos uma ligação muito, muito forte com eles. Sim, sim. Nós dissemos no início do nosso programa que aqui vocês acompanham a Canção Nova, você pessoalmente conhece a Canção Nova, também participa desse momento que eles rezam o texto, como que é? Nós assistimos à Eucaristia à quinta-feira, sempre, através da Canção Nova, e eles assistem ao terço às 6h30, essa hora eu já cá não estou. Pronto. Mas durante a quaresma, sempre que é possível, também acompanhamos algumas dos vossos programas durante a quaresma
e eles vão acompanhando, alguns no quarto, outros ali na outra salinha mais resguardados, alguns dos vossos programas, sim. A gente agradece a Sandra por esse momento de partilha conosco, né, com você também, que está aí do outro lado, e agradecer também pela sua dedicação. Sim. A minha mãe, ela trabalhou por muitos anos cuidando de idosos, né? Ela dizia assim, tem coisas que nós fazemos que o dinheiro não paga, que a gente faz por amor. Essa é a sua experiência também? É mesmo esta experiência. Eu costumo dizer que o trabalho é para todos, mas nem todos são para este trabalho. É impossível fazer este trabalho sem nós gostarmos. Sim. Isto não é como trabalhar num escritório, onde no fim do dia os papéis ficam lá em cima da mesa e nós vamos embora. Aqui não, estamos a lidar com pessoas, com sentimentos, com vidas, experiências, e é preciso gostar, realmente é preciso gostar, porque este trabalho é muito, acaba por ser muito exigente para todos. Que lindo, né, padre? Sim. Tivemos então um momento muito interessante aqui, profundíssimo com a Sandra. E quero então convidar você também a permanecer conosco aí, porque, é claro, iremos para uma outra parte mais reservada, onde também poderemos partilhar um pouquinho com um dos utentes a experiência aqui nesta casa. Vamos ficar aqui, ó. Vamos até ficar aqui pra gente prestigiar a senhora. Acompanhar Dona Maria Conceição. O que você quer cantar? Pode cantar a música de ontem, da festa de Natal, que é uma música muito bonita. Mas ainda me deixaste o teu retrato por ti, mãe, e o teu retrato tão lindo. Parece que está sorrindo, noite e dia para mim. Olê! Parabéns, por lá do fundo. Queremos agradecer a Santa Casa de Misericórdia, também na pessoa da doutora Diana, que nos acolheu neste dia. E nós estamos aqui numa sala um pouco mais reservada para conversar um pouquinho com alguns dos utentes aqui. Queremos saber o nome e como conheceu a Santa Casa de Misericórdia. Eu conheci esta casa, foi uma filha minha que foi à internet saber de uma casa própria para a gente. Sou eu, meu marido, cá estamos os dois. Agora nós vamos falar com essa senhora simpática que está de rosa. Qual que é o nome da senhora? Meu nome é Maria do Céu Silva Rosa. Sim, sim, sim. E conheceu como a Casa de Misericórdia? Olha, eu moro aqui perto e depois foi muito fácil saber que havia esta casa e assim. E depois, olha, as minhas filhas não queriam que eu estivesse sozinha, puseram-me aqui. Agora o senhor. Eu? É o nome do senhor. Como conheceu a Casa aqui de Misericórdia? Se eu sou Silvério Bruno de Freitas, e eu morei aqui em Fátima 8 anos, eu fui aqui para morar para perto de Lisboa. Uhum. E vim aqui morar para Fátima. Gostei muito de Fátima, vim para aqui morar. E então, depois vim passar por aqui, vim aqui a Santa Casa de Misericórdia e vim aqui falar, escrever, mudei o dia da manhã e então vim. Vim e cá estou. Tem 2 anos, mais ou menos. Já, vou fazer 3 anos em janeiro. 3 anos em janeiro. Em 21, 22, 23. Sim, sim. E a nossa cantora? Eu? Cantora. Sou Maria da Conceição Oliveira Ferreira. Conheci a Santa Casa através de uma irmã minha que tinha-me feito a inscrição em 2 lares, na Santa Casa e Santa Catarina, que é a minha terra. Porque eu estava a viver numa situação muito desagradável, estava muito só. Uhum. E então eu não podia continuar naquela situação. E a Santa Casa me chamou primeiro de Santa Catarina. E eu gostei muito, gostei, toda a amizade, todo o carinho com o amor que me tinha, me estava a prestar. Eu estava a ser muito difícil de adaptar. Uhum. Mas depois comecei a gostar muito e agora agora no lugar de chorar, agora canta. E encanta, né, padre? Encanta. E agora não
Vocês acompanham a Canção Nova, né? E estamos aqui exatamente por esse propósito, né? É... Aí pessoas que acompanham, que todos os dias ouvem a missa de manhã na Canção Nova. Sim. Mas a gente, eu o resto do pessoal ouvimos principalmente à quinta-feira, outras vezes à sexta, ao domingo, ou em 7 anos. Eu admito que estou no meu quarto ainda, mas ouço lá a missa na, também na Canção Nova. Sim, sim. E quem mais que assiste na Canção Nova? Eu sempre gostei dos conselhos que nos dão, porque eu antes ouvi a rádio muita vez na Canção Nova, uhum. Era a rádio. E gostava muito de ouvir as pessoas a falar sobre Deus e a nossa maneira de bem-estar na vida. Dou muito apreço à Canção Nova. E o senhor? Também acompanha? Já acompanhava antes de estar aqui no Lá ou começou a acompanhar no Lá? Quando morei ali de São Paulo, na rua São Paulo, era um empregado da Canção Nova, morava lá ao meu lado. E depois comecei a assistir também à Canção Nova, gostava muito da Canção Nova, e pronto, ali fiquei a gostar muito. E agora é todos os dias às 6h30, assisto, como é que ligo até a televisão? E assistir ao Rosário. Quinta-feira. É a missa, assistimos à missa e ele tem o Senhor dar a comunhão à gente. Olha só. E pronto, eu gosto de Canção Nova porque diz coisas boas que a gente. E eu quero então também já adiantar, mudamos aqui, fazer a pergunta para a doutora Diana, não é? Qual o trabalho que a senhora o trabalho desenvolvido aqui na Casa de Misericórdia? Aqui neste espaço funciona o Lar de Idosos e o trabalho que faço enquanto diretora técnica das várias respostas sociais é principalmente garantir que todas as necessidades dos utentes damos resposta a essas necessidades e também fazer aqui a ponte entre as necessidades das famílias, dos familiares, dos utentes, dos colaboradores. É este o trabalho diário que eu, enquanto diretora técnica, faço. No Lar de Idosos temos 39 utentes, mas temos, lá está, muitas outras respostas a funcionar noutros edifícios e também no domicílio dos utentes. Temos o serviço de apoio domiciliário, que é a entrega das refeições, do tratamento de roupa, da higiene pessoal e do tratamento do espaço do utente no domicílio. Temos uma equipa de 6 pessoas que diariamente, entre as 7 e as 16 horas, vão prestar estes cuidados ao domicílio. Temos também um centro de dia para doentes de Alzheimer, ou seja, nós focamos a nossa intervenção também mais nas demências e principalmente na doença de Alzheimer, porque é um público que nós entendemos que está neste momento mais desprotegido e que carece também de algumas respostas na comunidade. Nosso trabalho lindo. Lindo. A doutora Diana, posso dizer que ela nos acolheu aqui com muita simpatia, com muita alegria. Tem quanto tempo que a senhora realiza esse trabalho aqui na Casa de Misericórdia? Já estou a trabalhar há 15 anos. Como diretora técnica estou há cerca de 10 anos. E o envolvimento da família, dos utentes, como que é? Nós temos, digamos, duas experiências. Temos famílias muito próximas e é um dos das missões da instituição é que a família não deixe de estar a acompanhar o utente. E por isso nós não temos horário de visitas. A instituição tem as portas abertas 24 horas por dia e a família é mesmo convidada e chamada a participar e a estar envolvida. Temos, obviamente, experiências em que a família é muito próxima e muito presente na vida dos utentes. Temos outras famílias um bocadinho mais afastadas e nessa área a instituição e os colaboradores fazem o papel da família, que é de estar na proximidade e estar na companhia dos utentes. Mas, por norma, as famílias são muito presentes na vida da instituição e na vida diária dos utentes. Vêm dar as refeições, vêm muitas vezes estar com eles nos quartos, vêm participar nas atividades
E nós, a nossa primeira, o nosso foco é realmente os utentes, mas sempre com a família na proximidade. Não queremos substituir a família, mas sim ser uma continuidade do trabalho desenvolvido por eles. Sim. A gente gostaria de ficar aqui mais conversando, mas o programa tem que continuar. Uma mensagem final deles, né? Se vocês quiserem deixar uma mensagem, um bem-aja, fiquem, estejam à vontade. O momento agora é para vocês. Eu mesmo aqui, de vez em quando, vou ali à internet que eles têm ali e também lá vejo a Canção Nova. Sim, sim. Também costumo às vezes pôr lá a Canção Nova para ouvir falar. Pelo gosto que eu tenho da Canção Nova. E além disso, quero dizer que já tenho dito às minhas filhas que esta casa foi o primeiro céu para mim. Sim. Porque me sinto aqui muito bem. Bom, graças. E de resto, fico, não tenho mais nada a dizer, é só isto. E agradeço àqueles que cuidam na gente, que é de noite e de dia. É o que mais me impressiona é que temos de ser vigiados de dia e de noite. Sim, sim. E é muito bom para a gente. Ou seja, tem um anjo da guarda, né? Representado em cada uma daquelas pessoas que trabalham aqui, dos animadores, da doutora Diana, não é mesmo? Nós também gostaríamos de agradecer à Canção Nova este trabalho que desenvolvem, porque realmente é como aqui estes quatro pessoas espelham, mas é a realidade das instituições, é que seguem a Canção Nova, são uma companhia na vida das pessoas que também são muito virados para a parte religiosa e espiritual. E agradecer a vossa vinda, porque há que desmistificar aqui um pouco o papel dos lares de idosos, que são instituições muito fechadas, quase um depósito de pessoas já em fim de vida, e não. Os lares de idosos estão cheios de vida, desenvolvem muitas atividades, têm pessoas muito interessantes para conhecer, sim. E é importante realmente também haver este contacto da comunidade e do exterior para as instituições. Rosane, eu acho que nós podemos agradecer os nossos benfeitores, né, que patrocinam, né, isso que a doutora Diana acabou de falar, né, que, e até mesmo esse programa faz com que você também viva essa experiência, deseja estar próximo desses lares, né, e poder também evangelizar. Sim. Mais do que falar de Deus é poder estar aqui vivendo esse relacionamento bonito de comunidade. Isto é uma graça de Deus, estas casas. Obrigada, eu também quero dizer que ela é um show, né? É gratidão mesmo por todos os funcionários. Amém. Muito gratidão a esta casa que nos acolheu, a você também, que é benfeitor da obra Canção Nova, que proporciona com que eles recebam aqui nesta casa, uma casa, uma família, toda a evangelização que Deus confiou à Canção Nova. Então, gratidão, bem-haja você que é benfeitor da obra Canção Nova, amigo. E venha visitar a Santa Casa de Misericórdia. Vamos ajudar também a esta obra, que também é uma obra que com certeza precisa dos seus cuidados, de oração. Então, venha visitar, venha fazer parte também dessa família, né? E por falar de oração, nós agora viveremos um momento muito bonito, mas na outra sala de oração. Já pegue o seu texto, se prepare para juntos rezarmos o texto da Divina Providência. Então vamos agora para o momento oracional, juntamente com esses nossos irmãos e irmãs, pedindo e suplicando a Divina Providência, nas intenções que eles trazem no coração. Queremos entregar você, benfeitor da obra Canção Nova, entregar todos os idosos, seus familiares, entregarmos aqueles que passam pela enfermidade e aqueles que têm suplicado a Canção Nova, as orações. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia,
subiu aos céus, onde está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne e na vida eterna. Amém. Mãe da Divina Providência, providenciai. Deus provê, Deus proverá. Sua misericórdia não faltará. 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 Mãe da Divina Providência, providenciai. Deus provê, Deus proverá. A sua misericórdia não faltará. Deus provê, Deus proverá. A sua misericórdia não faltará. Deus provê, Deus proverá. A sua misericórdia não faltará. Deus provê, Deus proverá. A sua misericórdia não faltará. Deus provê, Deus proverá. A sua misericórdia não faltará. Deus provê, Deus proverá. A sua misericórdia não faltará. Deus provê, Deus proverá. A sua misericórdia não faltará. Deus provê, Deus proverá. A sua misericórdia não faltará. Deus provê, Deus proverá. A sua misericórdia não faltará. Deus provê, Deus proverá. A sua misericórdia não faltará. Mãe da Divina Providência, providenciai. Deus provê, Deus proverá. Sua misericórdia não faltará. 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 Mãe da Divina Providência, providenciai. Deus provê, Deus proverá. A sua misericórdia não faltará. Deus provê, Deus proverá. A sua misericórdia não faltará. Deus provê, Deus proverá. A sua misericórdia não faltará. Deus provê, Deus proverá. A sua misericórdia não faltará. Deus provê, Deus proverá. A sua misericórdia não faltará. Deus provê, Deus proverá. A sua misericórdia não faltará. Deus provê, Deus proverá. Sua misericórdia não faltará. Deus provê, Deus proverá. Sua misericórdia não faltará. Deus provê, Deus proverá. Sua misericórdia não faltará. Mãe da Divina Providência, providenciai. Deus provê, Deus proverá. Sua misericórdia não faltará. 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 Vinde Maria, chegou o momento, valei-nos agora e em todo o tormento. Mãe da Providência, prestai-nos auxílio no sofrimento da terra e no exílio.
Mostrai que sois mãe de amor e de bondade, agora que é grande a necessidade. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Você que acompanha esse programa, sobre todos nós aqui reunidos, de maneira muito especial, sobre esses irmãos e irmãs que aqui moram neste lar, todos aqueles que prestam aqui o serviço, sobre seus familiares, a bênção de Deus Todo-Poderoso. Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. O desejo é de permanecer muito mais tempo aqui neste lar, que nos acolheu com muito carinho. Nós queremos agradecer vocês, porque nos partilharam história, né? Partilharam realmente do sorriso. Agradecer também a doutora Diana, a Sandra, que deixaram uma mensagem para nós. Obrigado, Rosane. Foi bom estarmos juntos, né? Foi maravilhoso. Eu também quero deixar aqui o meu agradecimento ao senhor Padre Wellington Pereira pela presença e a todos também. Foi uma experiência maravilhosa. Muito obrigada. Bem haja a todos vocês. Você continue com a programação da TV Missão.